Fala galera, bem-vindos a mais um 5 da semana aqui no canal do Live Poker BR. Esse aqui ao meu lado, como vocês já sabem, é o Bosquinho Maurício. E aí, Bosquinho? Beleza, Pedro Sato, tamo junto mais uma vez aqui. Mais uma vez. Bosquinho, hoje temos uma mão de um jogador misterioso na nossa sala, que é o Amiguinho. Ele não quis se identificar, não quis se identificar, mas ele sempre está jogando cash lá na nossa sala. É justo. Então, Amiguinho, ninguém vai dar informação para malandro, velho. Não quer dar tel, né? Exato. Quer dar tel. Amiguinho mandou aqui um comentário que é: salve pessoal do Live Poker, Amiguinho na área. Tenho o pacote todo aqui no pré-flop. Tenho o pacote todo. O que seria o pacote todo? E decidi ir para o game. Eu tô curioso. E decidi ir para o game, então foi para bagunça. Decidi pro game. É bom que ele já avisa logo, né? Falou, senhoras e senhores, tô pro jogo, foi pro game mesmo, Bosquinho. E seja que Deus quiser. E seja que Deus quiser, rezar esse five, esse negócio aí, pedir as suas e... e vai que vai. GR. Queria saber de vocês dicas de ranges para shove pré-flop no five cards. Então ele quer dica de range pro pré-flop para chovar, tá? Tá. Então vamos ver a mão dele e a gente vai ver. Galera, coloca tudo no meio com qualquer as-as. Podem dar aquela luz? Valeu e abraço. Bom, isso é verdade, né? Eu vejo muita gente, às vezes, com as-as careca, sem combos, sem muitos potenciais, colocando tudo na mesa, porque acho que o as-as é o Texas Hold'em, né, Bosquinha? Sim. Isso é muito comum. Mas vamos ver o que aconteceu aqui. Nosso amiguinho, ele tem aqui, ó, 8, 9, 10, valete e o 5. Tá. Tá. E aí a mesa vem lá com um raise, um mini raise, né? Ah não, foi limp. 30 limp. 60, call, e chegou no nosso amiguinho, e ele vai botar, né? Já fez 3 aqui, tomou call. Não gosto, tá, do pot? Do pote. E tomou pré-flop, uma volta. Outra. Tá? E aí como ele comentou lá no comentário dele, ele foi pro gamble. É 15 não, é 51. É, tô aqui, tem nessa mão conectadinha, aqui é bala, se ele tiver as eyes. Parabéns. Parabéns. E aí achou lá um all-in call, vamos pro showdown. Olha lá, Bosquinho, nós temos as-as, dama rei 4. Nós somos favoritos, viu? E aqui o 8, 9, 10 valete e 5. Tô brincando que nós somos favoritos. O as-as tá na frente ainda nessa mão. Sim. Mas enfim, é o que ele falou, né? Fui pro gamble, resolvi, vi uma mão conectadinha ali. Uhum. Claro, não é das melhores jogadas. Acho que você não tem nem que abrir pré-flop, nem tem por que jogar essa mão assim. Não sei se você tava queimado, se só queria ir pro game, queria se divertir. Ok, é válido. Queria jogo. Mas aí, Bosquinho, falando sobre a dúvida dele, né? A parte ranges de análise técnica. Ranges pré-flop. Range pré-flop. Aqui, vamos pra lá. Chove, né? Nesse caso. Por exemplo, ali, ó. Nosso oponente. Range pra chove, pré-flop. Tem as-as, rei-dama. 4. Single suited no rei. Single suited no rei. Tá. A gente tá falando de stacks aqui, que é 30-60, que estavam stacks grandes, né? Pelo menos 80, 90 ali. Tá, ele tinha, o oponente tinha quanto? Tem como voltar isso? Tem, vamos lá. Aqui, não o oponente sei começou a mão com R$86. Tá. Tá? E a gente começou com 120. Perfeito? Certo. Então, 86, aí o blind é 30-60 centavos. Aham. Uhum. Tá? E aí eles basicamente foram ali se mordendo até todo mundo colocar tudo na tela pré-flop. Tá. Eu concordo com você, eu não iria de jovem pré-flop com a mão do amiguinho, por exemplo. Tá? Mas o cara que tem ali, por exemplo, as-as, dama-rei, single suited. Você acha isso é uma mão que dá pra gente encarar assim? Ou você prefere jogar um pós-flop com um stack desse? Ou, putz, se eu tô mais short stack, tudo bem, mas deep é melhor não? Qual que é a sua dica aí pro pessoal de casa? Exato, vamos lá. Então, como a do amiguinho, nós já sabemos, não é das melhores, não tem que botar pré, não tem que ir flop, enfim. Agora vamos sobre o range no geral, né? Uhum. Sobre shove. Eu acho que assim, primeiro ponto, depende muito de stack.
Certo? Esse, assim, é um ponto fundamental. E do que seria você ir pré-flop, né? Um exemplo. O parceiro lá, você tem as ases, vai, as ases, vou pensar num as ases fraco aqui. As ases, dama, 8, duque e suited no as. Vamos lá. O parceiro te forbeta, né? Você tribeta, o parceiro forbeta. E aí o seu stack, quando você resolve dar o 5-bet ali, já cabe o shove, ou o SPR vai ficar menos de 1, ou um bem ou parecido, ou 2 para 1, qualquer coisa do tipo. Então, quando é situações como essas, eu acho que é bem válido você tender a tolar. Porque você tá na frente. Ah, beleza, é uma jogada de high variance que a gente vai. Porque é uma jogada de uma variância alta, porém você está na frente. Poker, o que a gente costuma dizer, é longo prazo. Costuma dizer Exato. não, é, né? É. A gente já sabe disso. Então, assim, cara, você tem que ter em mente que você está pondo as fichas lá no pano, mas que você está na frente. Ponto. Ah, Bosquinho, mas é uma jogada de alta variância. É, eu concordo. Mas, cara, o jogo em si já tem uma certa Sim. Sim. variância, né? Mas quando se trata de spots como esse, que seus stacks são curtos, ou que o SPR vai ficar muito curto, cara, GL, Qualquer tipo, 60% já não é foi, a né, Bosquinha? preferência, óbvio, né? Você prefere jogar de IP ali e tal, prefere que seu oponente, né, flat seu 3-bet, você consiga desenvolver pós-flop, arrisque menos. Às vezes você tá numa mesa muito soft, com um field muito fraco, que você fala, cara, eu tô dando 45% pro vilão aqui, sendo que eu posso amassar ele pós-flop. Eu entendo, realmente é difícil essa decisão. Porém, cara, você vai fazer o quê? Vai foldar? Não Não tem tem como. como, né? Ah, eu vou só pagar. Mas você vai pagar e vai jogar um SPR curto, você vai acabar atolando pós-flop. E outra. Quando você vai se colocar numa situação difícil, às vezes você vai foldar num flop que você tá ganhando, você tá até Exato. dominando e já deixou bastante dinheiro lá. Entendeu? Então, a ideia é essa. Vale você saber com quem você tá jogando e principalmente, óbvio, os Os stacks. stacks. E como vai ficar esse SPR aí quando você aplicar 3-bet ou 4-bet, enfim, que seja. Vamos ver o que vai acontecer aqui então? Vamos lá. O amiguinho mostrou aqui, o flop veio 5, 7, 9, com duas cartas de ouros. Então abriu o flush draw lá para o oponente. E nós temos Por outro lado, nós temos pontas. pontas e dois pares. Turn é um 8. Seguimos nuts. Já seguimos aqui no turn. E flush draw. E fizemos full. E o River dobra o 5, a gente faz o full de 5 E com aí é 9. a hora que o amiguinho olha e fala assim: as não puxam nesse jogo. Que é uma das frases que eu mais escuto. Realmente é o que eu falei. Dá essa impressão. Que é um jogo de alta variância. Aí, nessa, mesmo assim, ele tendo as, né? Que ainda é a melhor mão do baralho, mesmo sendo no 5-card. Mas o 5, o Vala 10, 9, 8, 5, aí tem uma equidade absurda. Tá flipando a Demais. mão. Então, tipo, você realmente tá flipando. Mas aí, no caso dele, o que que ele vai fazer? Ah, não Ele tem. tibetou, vai jogar essa mão contra 5, em vez de. Ele pode jogar contra um só, com SPR baixo, com range que ele ainda acha que pode estar dominando. Porque se o um amiguinho fez isso com Vala 9, 10, 8, 5, ele pode fazer isso com As, Sim. X, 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 e ele está dominando. Aí já vai ser um. Já pode. Um 60-40, um 65-35. Enfim, nessa realmente contra essa mão até que seu amiguinho tinha mais equidade, mas então ali pensando do vilão para você, ainda tem bastante mão que ele tá dominando, uma vez que você dá raise com isso aí. Exato. Mas, pô, amiguinho, interessante esse spot, interessante essa mão. Interessante, e a dúvida também, tanto quanto Sim. pertinente, acho que bem ok essa dúvida, muitos têm isso daí, completamente normal. As pessoas confundem bastante, realmente é difícil, é o 5-card, ainda é meio novo, né? Total. A galera ainda tá se adaptando, galera que veio do 2 pro 4,
E aí do nada já se viu mais uma. cinco, mais uma, acrescentaram mais uma, enfim. Então acho bem ok a dúvida, bem. Show de bola. E é isso. E a gente se vê, Bosquinho, no próximo programa, que vai ser semana que vem. Aguardo você pra gente. Vai vir coisa boa, hein? Gravar, com certeza. E aguardo vocês aí de casa também. Beleza, pessoal? Valeu e até a próxima. Obrigado, turma. Tamo junto e acompanha aí. Até a próxima. We'll be right back.